Olá, jovens! Aqui quem fala virtual. E galera, título especial, hein? No meu chá, só pra contextualizar e não deixar passar esse momento que é um momento de felicidade a minha aqui, ó. Região Info, em Castle. Tá sem clã por quê? Porque o MS tomou ban, tio. Ei, alegria, alegria, só tá falando piu, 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 piu. Enfim, galera, esse vídeo, galera, é uma gravação que faz um tempo. Que eu gravei quando eu tirei X1 com o Dark Sammy, acho que é assim que pronuncia o nick dele. Foi eu com Healer, ele com Feol, galera. Na época eu me lembro que tinha um cara que faz vídeos aí na net, que eu não vou citar nick, né? Que tava na CP ou jogava junto com o Dark Sammy, que fez uns comentários lá, aí eu loguei pistola no servidor, chamando qualquer um do clã dele pra X1 e o Dark Sammy. Foi o único que aceitou, né? Eu tava chamando a PT inteira pra eu solar, né, mano? Mas foi só o Dark Sub que aceitou. E eu gravei esse vídeo, no final do vídeo ele pediu pra não postar, mas depois, falando com ele até pelo chatear, né? Ele falou que não tinha problema se postar, então eu vou postar no. Tô com gravação parada aí, pra não deixar de deixar o conteúdo pra vocês, beleza, galera? Sem treta, sem ódio no coração, só o registro aí. Foi um X1 de boa, ele logou o me bufou e se bufou e a gente brincou lá, beleza? É isso aí, só fica o registro, pra não ficar sem vídeo muito tempo o canal, beleza, galera? É isso aí.